sistema que é bruto. É um trânsito horrível. Ficando aveado que o pessoal que é desatento demais. Andar com jeito. Pelo caminho que levou meu pai. Olha, cara, lá pega a pista do olho, né? Passar por onde passaram meus ancestrais. Lá vou eu deixar também a semente que plantei, já germinada, dando frutos e sementes, e com certeza como eu serei um decente, igual aquele que se foi e eu chorei. Vou caminhando de cabelos brancos, chegando ao fim da estrada, vou encontrar o meu velho pai, na mais bonita de todas as moradas. Meu velho pai, na mais bonita de todas as moradas.